E agora uma curiosidade para vocês aqui no Vício Motor. Aqui estão mostrando um Fusquinha, uma Brasília, aqui original. Olha esse Fusca aqui, esse Fusca tá bem diferente, né? Também não foi restaurado ainda, tá com a pintura original, botou um adesivão da Pepsi ali do lado. Ainda, olha, game over. Ai, chegou o fim, vamos lá, casamento. E aqui, aí com as marcas, né, de ferrugem aqui, ó, no para-choque. Ainda com o adesivo da Pepsi aqui também do outro lado, é muito legal. Eu disse, tem gente que está optando por fazer isso. Pega o carro e mantém ele original como ele tem as marcas do tempo que ele passou, né? Esse aqui é um jeito, ou seja, não foi restaurado, o carro não foi pintado ainda. E aqui o que me chamou a atenção é que nós temos um chassi, ó. Olha só. Clube Floripa Volks trouxe um chassi de um Volkswagen para cá. Para mostrar para as pessoas como é que é o chassi do Volks aí, para se ter uma ideia melhor. E aqui dá para transformar, né? Trabalhar alguma coisa em cima de uma carroceria em fibra, dá para brincar em cima dessa carroceria, fazer o que quiser fazer aqui, né? Motor traseiro ali, aqui a caixa de câmbio, olha aí, o freio de mão e os pedais aí. Legal, né? Diferente, bem diferente. Para você ligado no Vício Motor, uma forma diferente de você ver um Volkswagen.